7 horas 23 minutos, de volta com o Manhã no Ar e as principais notícias do dia. E os bois Caprichoso e Garantido, o governo do estado e a Coca-Cola assinaram na sexta-feira o convênio para o patrocínio do Festival Folclórico de Parintins deste ano. O governo anunciou também um repasse de 5 milhões para a realização da festa. Iluminação especial no Teatro Amazonas e no palco, os shows de Garantido e Caprichoso. As apresentações marcaram a assinatura do convênio entre os dois bois e um dos maiores patrocinadores do Festival de Parintins, a Coca-Cola. A gigante do ramo de bebidas renovou o contrato com o governo do estado e garantiu repasse de 2 milhões e meio de reais. A gente faz isso com o maior orgulho para fortalecer as iniciativas culturais, folclóricas do estado. É a contrapartida pela acolhida que o estado do Amazonas tem nos dado nesses últimos 30 anos. Então, enquanto a gente estiver aqui, enquanto existir o festival, com certeza a gente vai estar apoiando. Esse é o 24º ano seguido que a empresa patrocina o Festival de Parintins. O dinheiro vai ser dividido pela metade entre os dois bois. O governo ele entra também com toda uma estrutura logística e operacional, né? Nós temos todas as secretarias num trabalho intersetorial para garantir o sucesso dessa grande festa, né? Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Secretaria de Saúde, a CEPED, Secretaria de Trabalho, Amazonas Tour. Todos os colegas estão reunidos aí, empenhados em fazer mais um grande festival. A contrapartida do estado também já foi anunciada. Serão destinados pouco mais de 5 milhões de reais que vão ser pagos em 3 parcelas. A primeira já no próximo dia 30 deste mês. Quando a gente fala de Festival Folclórico de Parintins, a gente não está falando só de diversão. A gente está falando de geração de emprego e renda. Porque tem muita gente que trabalha em função disso lá no município de Parintins. A população praticamente dobra. E aí a gente tem uma circulação de dinheiro em todos os segmentos, né? É a embarcação, é a alimentação, é o turismo que ganha com isso, é o setor de aviação. Então ele traz um retorno muito significativo para o estado do Amazonas, sobretudo para quem está em Parintins e na região. O Festival de Parintins injeta todos os anos mais de 80 milhões de reais na economia da cidade durante os 3 dias de festa. Para os representantes de Garantido e Caprichoso, a liberação dos recursos já neste mês de abril vai dar mais tranquilidade para a continuidade dos trabalhos nos currais dos bumbais. Dizer que a gente fica muito feliz, né? Eu, desde presidente, nunca aconteceu, né, de o dinheiro sair antes de junho. Então, para a gente isso aí, né, Messias, é de suma importância. As pessoas que estão trabalhando vão ficar muito felizes com a notícia. Isso dá a segurança de nós termos o pagamento, assegurar o pagamento dos nossos artistas, dos nossos trabalhadores e também compra do material, para que nós possamos sim fazer um belíssimo espetáculo e convidá-los para no dia 28, 29 e 30 participar de mais um espetáculo dos Bois de Parintins. E no último sábado, a Nação Vermelha compareceu em peso ao primeiro curral do Garantido nessa temporada. A Nação Vermelha e Branca invadiu o sambódromo para a primeira noite oficial do ensaio do Boi da Baixa do São José, com itens do festival. A torcida vestiu a camisa encarnada para ver esse boi que faz o coração bater mais forte. E a emoção era grande. Olha a saudade do meu boi, De olhos para o palco, o público acompanhava e repetia cada passo das coreografias ensinadas pelos dançarinos do Garantido Show, que comemorou o retorno dos ensaios. A gente já tem aquela sensação, já arrepia de bumbódromo mesmo. É sambódromo, mas já tá com cara de bumbódromo aqui em Manaus também. O público também curtiu. Tava com saudade aí de dançar o dois pra lá e dois pra cá? Sim, bastante. A gente sempre fica com aquele gostinho de quero mais, né? Esperamos ser campeão esse ano, né? Derrotar o contrário. Até a Cunhã Poranga estava emocionada em fazer parte desse retorno.
Eu tô muito feliz mesmo de estar aqui no Sambódromo, porque eu lembro que quando eu era cunhantã e quando eu era criança, a minha mãe me trazia pro Sambódromo pra ver as outras cunhaporangas, pra ver o Garantido. Então eu me lembro aqui com 6 anos assistindo o Garantido e hoje eu sou uma das protagonistas dessa festa. Eu tô muito feliz, grata a Deus por isso, muito feliz mesmo. Quando menos se esperava, surgia o anfitrião da festa. Do alto da arquibancada, os fogos iluminavam a evolução do touro branco. Nós, o povo, foi o tema escolhido pelo Boi Bumbá Garantido para homenagear essa galera que é a energia do festival. E aqui no Sambódromo, olhando esse mar de gente, já dá para ter uma noção do que vai acontecer lá em Parintins. E olha que esse é apenas o primeiro ensaio. Clima de vitória, Garantido rumo ao 32º título do festival. Afinal, nós temos e somos o melhor boi do mundo. E a multidão se dividiu. Do meio do público surgiu o novo curandeiro do Boi Garantido. Adriano Paquetá fez a primeira dança como item, com a responsabilidade de substituir o pajé que marcou a história do Bumbá. Responsabilidade grande, como é que está a expectativa? Com certeza, né? Expectativa de substituir nada menos que André Nascimento, o pajé dos pajés. A gente está com uma emoção grande, né? De fazer um bom trabalho a nível do que é André Nascimento dentro da arena. E claro, sempre buscar um estilo novo, uma nova forma de evoluir como pajé e também deixar a minha história estampada dentro da cultura do Amazonas. Então tem novidade? Com certeza, né? O Garantido sempre vem surpreendendo e com certeza esse ano não vai ser diferente. O amo do boi também foi substituído e quem encara a missão de desafiar o contrário este ano é Gaspar Medeiros. Ah, o coração vai a mil, né? É com muita felicidade que eu posso defender o item número 6 e com muito compromisso, muita competência, se Deus quiser, né? Pode contar a galera vermelha e branca que o amo do boi está preparado para trazer esse título pra gente, tá? E para fechar a noite com chave de ouro, Isabelle Nogueira aparece de cima de um tronco de árvore e é levada até o palco. A morena mais bonita da tribo evoluiu no palco com a vibração do povo vermelho e branco, que parecia incansável mesmo depois das 2 horas da manhã, quando a festa ainda acontecia com a mesma intensidade. Acreditamos que o grande palco de Manaus para os eventos do samba e da cultura e do folclore é o Sambódromo. E galera vermelha e branca, muito obrigado. Sejam sempre bem-vindos ao Centro de Convenções de Manaus, o Sambódromo, no Curral do Boi Garantido. O ensaio já tinha terminado, mas ninguém queria ir embora. O Boi Garantido foi tomado pela galera que queria demonstrar o quanto ama esse bumbá. Aguardo vocês no próximo, hein, galera? Muito obrigado pela presença de todos vocês. E a InfoStore traz uma super novidade para você. Comemorando uma década desde o lançamento do primeiro Galaxy S, a Samsung apresenta uma nova linha de smartphones premium, o Galaxy S10. Cada dispositivo oferece uma experiência de última geração nos quesitos com os quais os consumidores mais se preocupam. A tela mais inovadora de um Galaxy até agora, uma câmera mais inteligente para fotos melhores e desempenho de última geração para uma geração que não pode esperar. O Galaxy S10 tem 3 versões, o S10Z, o S10 e o S10 Plus. Garanta hoje mesmo esse super lançamento em uma de nossas lojas InfoStore. E a segunda etapa classificatória do Campeonato Brasileiro de Karatê foi realizado em Manaus nesse fim de semana. Mais de 80 atletas amazonenses participaram da competição. O sonho é o mesmo para todos: pontuar para garantir vaga nos próximos Jogos Olímpicos. A Arena Amadeu Teixeira foi o palco para os 260 atletas. 11 estados participam da competição. São 80 amazonenses inscritos. Todos os atletas têm o mesmo sonho em comum, que é estar competindo nas Olimpíadas de Tóquio em 2020. Nós tivemos um bom número de praticantes de outros estados que vieram aqui para buscar suas classificações
visto que é a segunda etapa ainda, classificatória. E nós temos a convicção que até o final da quinta etapa, nós teremos em torno de 4.500 atletas participando desse circuito, para classificar para uma fase final, que vai acontecer em outubro, em Gramado, no Rio Grande do Sul. O presidente da Federação Amazonense de Karatê fala sobre o nível dos atletas e avisa, os outros estados têm que tomar cuidado. Com toda certeza, provas tanto que agora recentemente nós incluímos mais um atleta na seleção brasileira, né? Nos últimos 3 anos, 4 anos, nós temos todos os anos colocado atleta na seleção brasileira. É sinal que o Norte, mesmo com a quantia reduzida de atletas que nós temos, nós perdemos lá para fora na quantidade, mas na qualidade nós estamos de igual para igual. Até porque no passado, quando os outros estados viam um atleta do Amazonas, era simplesmente vamos lutar contra o Amazonas. Hoje em dia não, tomem cuidado que o Amazonas está aí. O karatê é a arte das mãos vazias. Isso por conta do estilo de luta que é utilizado nos tatames. No ranking mundial, o Brasil encontra-se em 4º lugar dos países que possuem os melhores atletas. O amazonense Marcos Barroso é o mais ranqueado na categoria sênior. Ele integra a seleção olímpica brasileira. O karateca fala sobre os motivos que o faz persistir no esporte. O karatê, ele dá uma qualidade de vida. Como eu trabalho com segurança pública, né? Sou tenente da Polícia Militar do Amazonas. Proporciona calma na tomada de decisões, nas ocorrências. Pode ser utilizado como projeto social também, né? Como forma de prevenir que apareçam novos infratores, né? Bem assim. Então, são diversos os benefícios que o karatê propõe ao indivíduo e à sociedade. Whitney Paloma está retornando aos tatames. Em 2016, entrou para a seleção representando o país no Sul-Americano. Em 2017, ela engravidou e fez uma parada no esporte. Aproveitou também para finalizar a graduação em Direito. Conta, emocionada, que nesse caminho de lutas, teve que batalhar contra a falta de recursos. E ela venceu. Falei com um amigo e tal, que vendia bolo no pote, pedi que ele me vendesse para eu vender, entendeu? Então, deu muito certo, porque aí nessa semana eu vendi quase tudo, entendeu? E foi uma alegria e tanto lá em casa, porque eu agora vou poder começar a fazer a minha dieta, poder pagar uma academia, porque eu não consegui nenhum apoio, né? Ainda tem essa questão do apoio, eu tenho que pagar as minhas passagens, inscrições que são caras, inclusive as internacionais, que são pagas em euro, maioria, né? Então, assim, para eu poder dar continuidade no meu sonho, eu teria que vender muitos bolos no pote, entendeu? Para eu poder viajar e ficar bem lá. E poder levar as minhas filhas, né? A minha família. Hoje, classificada para as finais do Brasileiro, vai continuar com o sonho e está pronta para ingressar nos Opens que vão acontecer ao decorrer do ano, como o Internacional do Chile. Estou muito feliz com o meu resultado, mas eu sei que eu preciso melhorar, porque nas finais só vão estar as melhores, né? Então, para eu poder conseguir uma vaga, que são as mesmas que vão para o pré-olímpico, porque o objetivo é as Olimpíadas, né? Então, eu tenho que estar bem no ranking, que inclusive os bolos no pote são para ranquear, e conseguir uma vaga no pré-olímpico e na seleção brasileira de novo, e quem sabe ano que vem estar nas Olimpíadas. E nesse fim de semana também foi realizada a Taça La Salle de Voleibol. A competição reuniu mais de 30 times de Roraima, Amazonas e Brasília. Os times da casa tiveram um incentivo a mais, a torcida. A competição já é um evento tradicional no estado e revela muitos talentos, como a Samile, que hoje integra a seleção amazonense de voleibol na categoria infantil. Nesta edição, pôde jogar com atletas de outros estados. A gente evolui muito com tanto emocional como tecnicamente também. Isso ajuda bastante e é sempre muito bom competir com outras equipes de outros estados. Primeira vez que a taça promoveu integração com outros estados. Para os atletas, trocar experiências só fortalece o esporte no Amazonas. As equipes vieram de Roraima, Amazonas e Brasília. Ao todo, 37 times participaram da competição. A intenção era também melhor fazer um intercâmbio, porque pelas distâncias a gente joga muito pouco, né? E por isso a gente convidou equipes de outros estados para que a gente pudesse fazer jogos,
fortes, de qualidade técnica elevada, promover um intercâmbio para que isso desenvolvesse os atletas dessa modalidade. As etapas da semifinal e final foram neste domingo, revelando os campeões da disputa. Regina veio de longe, Boa Vista, só torcer pelo filho e o time do coração. Gratificante a gente ver jovens, né, no esporte, assim, realmente muito assim, firme no esporte. Então a gente faz de tudo, a gente faz feijoada, a gente faz rifa para levantar fundos para a gente participar desses campeonatos, como a gente veio participar desse. Então vamos aos resultados aí, né, dessa competição. Na categoria juvenil masculino venceu o La Salle. No juvenil feminino, Adalberto Vale. No infantil masculino venceu o Camilo Dias, de Roraima. E no infantil feminino, Tancredo Neves, também de Roraima. E a gente continua falando de esporte. Nesse fim de semana, o ultramaratonista encarou o Rio Negro como uma preparação para competir na prova mais difícil do mundo que acontece na Europa no ano que vem. Como o Rio é um mistério, o resultado não foi tão satisfatório, mas a lição, com certeza, vai ficar marcada na história dele. 35 anos de idade, sendo 25 dedicados à natação. Essa é a história de Alan Viana, um atleta que já participou de várias ultramaratonas e conquistou ótimos resultados. Fiz a Leme ao Pontal, que é 36 quilômetros, Ilha do Arvoredo, que é 25. Dentre outros menores, né? Mas a vida desse esportista nem sempre foi só de glórias. Muito trabalho, disciplina e capacidade de concentração são apenas alguns dos requisitos básicos que fazem parte da rotina dele. Na manhã de sábado, Alan superou mais um desafio. Atravessou 30 quilômetros nas águas do Rio Negro. Essa aqui foi a mais difícil. Por quê? Muito quente a água, muito quente, eu tentei sair conservador ainda, mas chegou ali com 15 quilômetros, estava bem, cheguei quase 15 quilômetros com 3 horas, e os outros 15, ó, acabei com 7,48, então foi pesou e eu vim na raça e só na cabeça, só no mental. A prova de 30 quilômetros aconteceu por volta das 5 da manhã. Alan nadou entre a praia do Açutuba até a Ponta Negra. Com muitas adversidades pelo caminho, o atleta chegou a enfrentar uma temperatura na água de 33 graus. Para ele, uma tarefa considerada bastante difícil. É totalmente mental. O corpo ali já não correspondia mais. Então a gente prepara a mente para nadar com cãibra, o corpo inteiro repuxando. E o pessoal no barco apoiando, né? Uma galera na internet assistindo, então é isso que dá força. Segundo o coordenador do evento, promover um desafio desse formato na maior bacia hidrográfica do mundo é gratificante, além de estimular os atletas a superar os limites no esporte. Então são provas onde os atletas conseguem se preparar para o Canal da Mancha, que é considerado o Everest da natação. E são desafios pessoais, aqui não existe uma competição em si, são desafios que a pessoa marca a data e a gente organiza. E a gente tem maior prazer, porque isso a gente consegue trazer as pessoas para conhecer a nossa região, para mostrar as belezas da nossa terra. A meta era fazer o percurso em 7 horas. Alan não conseguiu, mas isso não foi motivo para a tristeza. Ele conseguiu finalizar a prova na Ponta Negra em 7 horas e 48 minutos. O sentimento foi de missão cumprida. Foi excelente. É o pulmão, o coração do Brasil. É um desafio que eu tive o privilégio de ser o segundo a nadar, né? O primeiro como Amazon Challenge, né? E vai para o mundo inteiro isso aí. Vai vir muito estrangeiro fazer isso aqui. Os próximos capítulos da história desse paulista devem acontecer em 2020. Dessa vez, em águas geladas. Faz 2 anos que eu iniciei um projeto para o Canal da Mancha, que é considerado hoje a travessia mais difícil do mundo. É totalmente diferente do que eu encontrei aqui. É uma água gelada, é mar, né? Então eu coloquei algumas provas-chave como treinamento para esse Canal da Mancha, que vai ser em 2020. E aí, ainda pretende entrar nas águas aí do Rio Negro? Eu quero
entrar para dar uma soltada nos braços, que tá tudo repuxando, perna repuxando, tá tudo com cãibra. E um grupo decidiu reunir os pets para comemorar a Páscoa. O evento é uma maneira de socializar tanto os animaizinhos quanto os seus tutores. Uma Páscoa boa para cachorro. O Niraj foi o primeiro a chegar. O Shih Tzu tem 3 anos muito bem vividos. Já é acostumado a participar de todos os eventos que o grupo organiza. A dona dele faz questão de levar o cãozinho para esse tipo de socialização. É um espaço assim de convivência tanto para o humano quanto para os pets, né? Eles se socializam, eles se dão super bem, né? E a gente também conhece pessoas muito legais, pessoas assim com histórias bem significativas de vidas, com superação através deles, né? E eu adoro vir esse. Tem gente que diz: "Você vai para festa de cachorro?" Aí eu disse, é super legal. Quem organiza tudo é a Jéssica. Tem programação para o ano todo. A cada data comemorativa, um encontro temático. Sai do virtual, vem para a vida real, sai daquele só grupinho do WhatsApp, né? Que a gente fica ali todo dia trocando ideias sobre a vidinha deles, vendo o que está certo, o que não está. E aí vem, se reúne, troca ideia, vê, conhece, né? Porque a gente fica ali só nas fotos e aí aqui a gente conhece pessoalmente eles e também os tutores, né? O que será que é servido para os convidados? E toda boa festa tem que ter as guloseimas. E aqui não é diferente. Tem o biscoito, a ração, o bolinho de fígado, os brindes e até lembrancinha de coelhinho da Páscoa. Em média, são 20 cachorros que sempre participam dos eventos. Toda essa festa é apenas uma parcela do mercado de pets. O segmento está em ascensão no Brasil. Segundo cálculos do IBGE, o mercado pet poderá movimentar mais de 14 bilhões este ano no país. Anne Larissa é a tutora da Amora. A cadelinha veio toda vestida de coelhinha da Páscoa. Para ela, comemorar a data junto com os caninos tem tudo a ver com a festa da ressurreição de Cristo. A gente acha importante essa valorização dos nossos bebês, que eles são divinos para a gente, né? É um presente de Deus. Então, essa reunião, essa interação, tanto deles quanto das mães, né? Dos cachorrinhos, que a gente fala que a gente é mãe deles, né? Então, essa interação, essa conversa, eu acho muito importante. E começaram as apresentações do espetáculo Viva a Páscoa, realizado pela Nova Igreja Batista Grande Circular. A peça que narra o verdadeiro sentido dessa data já é tradicional aqui em Manaus. Há uma década, os fiéis se dedicam ao trabalho que atrai um público significativo. Um show de luzes e som para contar a verdadeira história da Páscoa. De repente, o palco destaca a criação do universo e tudo que nela há. O público vibra a cada cena marcante. Há 10 anos, a Nova Igreja Batista Grande Circular apresenta o espetáculo Viva a Páscoa. E todos os anos, a peça se inova e apresenta um roteiro diferente. Bom, a peça já acontece há 10 anos, já até virou uma referência na cidade de Manaus. E o que é legal é que toda a igreja se envolve para contar para a população da cidade o que é a Páscoa de fato, não é? E o que é interessante, o que é mais importante ainda é que não foi apenas aquele evento isolado que aconteceu em Cristo. É uma transformação que ela pode acontecer em nossas vidas ainda hoje. E esse é o intuito de toda a união, de toda a interatividade da igreja, de poder passar o verdadeiro sentido da Páscoa, que tende-se a se perder com o passar do tempo, não é? Queremos resgatar essa mensagem. A apresentação desse ano conta a história de um casal da vida real que, prestes a se divorciar, vivem o milagre do renascimento da vida de casados. É sobre um casal, né, que houve tantas dificuldades no seu casamento, que chegou ao ponto da desconfiança. Aí eles acabam acontecendo brigas, desentendimentos.
onde chega ao ponto de eles chegarem e dizer que é um fim, que já não querem mais esse relacionamento e preferem desistir de tudo e abrir mão. E aí a família começa a ter problemas, né? Começa a ter problemas. Aí é quando, só que nesse momento da discussão, o filho, né, ele presencia toda a situação e quando eles se dão conta, o filho está em cena, vendo, e por motivos dele, acaba se sentindo culpado, né, dizendo que a culpa é dele, que acaba se sentindo mal. E isso começa toda, acaba assim, com o fim da família, né? Então ele vai, sai, fica triste. Aí esse momento que começa a verdadeira viagem. Que viagem é essa? É uma viagem onde Jesus dá a oportunidade de eles conhecerem o verdadeiro amor, aquele amor de que se entregou na cruz, entendeu? No ato do perdão, de reconciliação, de entrega. E se mostrar para eles que não acabou. Mais de 350 fiéis da igreja fazem parte do espetáculo, que tem duração de 1 hora e 20 minutos. Itaciara interpreta Maria, mãe de Jesus. É a primeira vez que encara o desafio. E é ela quem mais sofre ao acompanhar a trajetória do Cristo, o próprio filho. E é muito forte e muito interessante você poder mostrar para você, mostrar para as crianças, você fica assim maravilhado ao ver o quanto hoje em dia muitas coisas que passaram lá na época de Jesus fazem muito efeito, surtem muito efeito, né? A vida, morte e ressurreição de Jesus é interpretada por André, que já carrega essa responsabilidade há 5 anos. Para ele, a emoção é diferente a cada ano e, mesmo concentrado na atuação, dá para sentir a presença de Deus ao longo das cenas. É, todo ano é uma emoção diferente. Uma mensagem que a gente aprende, né? E a gente procura transmitir também para as outras pessoas, né? A emoção, a sensibilidade que a gente tem no palco, né? É muita dedicação mesmo, assim, a gente interpretar esse papel, né? Importante, né? É uma referência, né? Muitas crianças, assim, da igreja vêm, né? Às vezes não me conhecem nem por André, me conhecem por Jesus mesmo. Já começou a conhecer, às vezes, na igreja. O primeiro dia do espetáculo aconteceu na última sexta-feira, dia 12, mas as apresentações seguem até o próximo dia 21. A igreja tem capacidade para 1.500 pessoas e tem tradição de atingir essa quantidade de público em poucos minutos. Se você chegar eventualmente e precisar voltar, o bom é que tem vários dias para você poder acompanhar e prestigiar esse espetáculo maravilhoso. O objetivo principal do espetáculo é levar uma mensagem de amor. Um amor tão forte que foi capaz de enfrentar o medo da morte. E é esse sentimento que pulsa nos corações dos fiéis da igreja que se empenham para levar a história de Cristo a quem quiser ouvir. Ver o seu filho passando por tudo que tem que passar, para que hoje a gente também pudesse levar essa mensagem a todas as pessoas com um forte impacto de que é necessário, né, às vezes, passar por necessidades, por sofrimentos, assim como Jesus passou. E assim também, a partir do momento que você mostra isso de forma tão clara, através do espetáculo, para muitas pessoas, a gente consegue alcançar o maior número de pessoas possíveis, né? E isso é uma missão que foi dada pelo próprio Jesus depois da crucificação, quando ele veio aos apóstolos, né? E aí, como é que acaba essa história? Ah, esse final é de um momento mais importante, assim, que chega, não posso contar. E ali, para você que estava esperando nesse último fim de semana, a primeira final do Barezão, ela não aconteceu por conta de uma decisão da FAF baseada numa outra decisão do Tribunal Desportivo. Só para você entender, quem ganhou o segundo turno foi Manaus, em cima do Nacional, portanto disputaria a final nesse fim de semana contra o Faixa, que venceu o primeiro turno. Mas o Nacional entrou com uma ação no Tribunal Desportivo pedindo a suspensão e punição para o Manaus, alegando que houve uso de sinalizadores pela torcida e invasão de campo que teria atrapalhado a partida.
Como o julgamento ficou previsto apenas para o dia 22 desse mês e a decisão era de não homologar o resultado dessa partida, a FAF enviou essa nota à Federação Amazonense de Futebol, informando que, como não poderia validar o resultado, achava por bem suspender a partida até que o julgamento acontecesse. Então, o julgamento do Tribunal Desportivo está previsto para o dia 22. Depois desse julgamento, que a gente vai ter que aguardar qual punição o Manaus pode ter ou não, aí depois disso, sim, a FAF determina as datas das finais do grande campeonato amazonense de futebol, né? Já a final geral entre o FAF e o time que vencer, né? Porque pode ser refeita essa partida que já aconteceu. A gente tem informação também para você de trânsito. Vou mostrar agora aqui para você um probleminha que a gente teve logo cedo, que foi noticiado no Twitter do Manaus Trans. Ônibus em pane na Avenida Getúlio Vargas com a próxima Ramos Ferreira, no sentido centro da cidade. A gente no local, o trânsito flui sem retenção, mas essa é uma informação para você que está transitando nessa área ali do centro da cidade. E antes de encerrar o Manhã no Ar, tem uma outra informação para você relacionada à greve dos professores. Na verdade, sobre a suspensão da greve dos professores pela Justiça. O sindicato da categoria, o CITEAM, disse que não foi notificado ainda. E dessa forma, decidiu manter para as 9 horas da manhã de hoje a caminhada que dá início ao movimento grevista. O ponto de concentração dos professores é a Praça da Polícia, lá no centro da cidade. E para você que não acompanhou o Manhã no Ar logo no início, a Justiça determinou no dia 12 deste mês que essa greve precisaria ser cancelada por considerar que ela é ilegal. Determinou também uma multa diária que pode chegar a R$100 mil e o desconto na folha no pagamento desses profissionais que não forem trabalhar no dia de hoje. No Alô Amazonas, daqui a pouquinho você vai ter outras informações sobre esse movimento grevista. Eu vou ficando por aqui, desejando para você um excelente dia. Fique com Deus, continue acompanhando a nossa programação. Tá vindo aí o Fala Brasil com as notícias do Brasil e do mundo. Logo em seguida, o Hoje em Dia. E não esquece que amanhã, bem cedinho, a partir das 6 horas, a gente tem encontro marcado. E eu, claro, espero por você. Até lá. Tchau, tchau.